E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Ness, no vídeo de hoje nós vamos falar um pouco mais aí sobre o canal Ei Nerd que foi hackeado. Mas antes de nós entrarmos nesse assunto, quero convidar a todos para se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo e ativar o sininho. O Megapunch traz notícias do mundo dos games e do entretenimento, dando um soco na cara da hipocrisia. Se inscreva e fique atento. Aproveite também, visite o Megapunch nas redes sociais. Visite aí nossa página no Facebook e no Instagram, curta as páginas e venha se divertir e dar risada com a gente. Aqui no canal, visite a nossa área de membro e veja os benefícios que eu e Beyond preparamos para você. E se for do seu interesse, nós ficamos muito felizes em tê-lo como um patrocinador oficial do canal. Mas enfim, bora lá para o assunto de hoje. O assunto é a respeito do canal Ei Nerd, que é o mais novo canal a ser hackeado aí, hein? Tá virando moda isso aí, hein, Biondi? Será que alguém vai vir atrás do Megapunch e querer hackear a gente também? Espero que não. Mas, mas, se vir também, né, Biondi? Vou falar uma coisa, hein? E Eu não vou ser burro de ficar clicando aí, né, baixando o arquivo setup.exe e clicar em arquivo executável desconhecido, né? Pô, foi o um funcionário, né? Do lado do, do Peter do canal que, que, que fez essa lambança aí. O cara é um noob do caramba, hein? Parece que começou a usar a internet ontem. Cara, é foda, né, velho? E assim, poxa vida, né? <laughs> o, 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 o próprio Peter, né? Eu imagino que ele não teria feito isso, né? Pessoalmente, porque o cara tem muito tempo de internet. Eu imagino que ele não faria uma nubada dessa, né? Até porque ele também, já como ele falou, né? já... É desenvolvedor também, né? Já conhece essas, esses paranauê. Mas, porra, tinha que ter passado isso pra equipe, né, velho? Porra... Oh. Como... Pô, mano, é muita nubagem isso, velho. Mano, isso é coisa de, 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 de tio, tá ligado? De tiozão, de, de, de vô. De vô que, que baixa baixa umas coisas no celular, assim, sabe? E, e instala vírus no celular. Ba... Tipo, tem 300... 300 motores de pesquisa diferente no, no, no navegador e, e, e uso Baidu porque, porque sempre que vai instalar algum programa pega do baixa aqui e instala todos os outros programas que vem junto no pacote de, de propaganda mano muita do baixo velho muito muito cara é amador amadorismo amadorismo é falar mais o que bom mas, é, como, como eu falei, é o mais novo canal, né? Porque recentemente a gente teve aí também o Zangado. Não, não pesquisei, não fui atrás, não, não sei nem se o Zangado falou, né? Sobre o que aconteceu, mas eu pessoalmente não sei. Eu imagino que deve ter sido algo parecido, né? Porque o que fizeram com o canal dele, meio que já estão fazendo né, com o canal do e Nerd... Mudaram lá a identidade visual, fica rolando uma live. Então, assim, me parece que se não for uma mesma pessoa, o mesmo grupo, é algum grupo parecido. Então, eu imagino que deve ter sido o mesmo procedimento. O Peter, né, o e Nerd... ele fez um vídeo aí que ele conseguiu colocar num outro canal dele, né, que se, se eu não me engano saiu no, no canal Peter aqui, alguma coisa assim. Onde ele explicou um pouco mais, então assim, dá pra gente ter uma ideia exatamente do que aconteceu, né? E foi isso daí mesmo. Um funcionário dele achou que estava conversando com a CD Project Red, achou que ia fazer aí algum anúncio de, do, do Cyberpunk, baixou esse arquivo, clicou, enfim. Aí já era, né, meu amigo? Clicou num executável, aí já era, o bicho pega mesmo. Ah, e o, pior que, assim, e o pior que, pelo que ele falou no vídeo, é, parece que o antivírus acusou. O antivírus acusou que era vírus. E o cara falou, não, isso aqui é ser de Project Red, não deve ser. Não deve ser um vírus. E o cara desinstalou o vírus para rodar o executável. Ou seja, o, o, o antivírus avisou ele a merda. E ele ainda desinstalou o antivírus para instalar o um negócio. Cara, é um nível de nubagem isso daí que você não espera de um cara que é membro de uma equipe. Né, um profissional, caramba, velho. Poxa vida, que sabe, se, se ainda assim o antivírus não tivesse acusado nada, já era nubagem, mas o antivírus acusando ele desinstalou o antivírus só para instalar o um negócio. Aí é uma nubagem é nível assim estratosféricos. Aí eu acho que tipo, porra, mano, é passivo de demissão isso aí, caralho, velho. Exatamente. E não para por aí não, né, Biondi? É, o próprio Peter ele falou que o e-mail né, que enviou esse arquivo para ele, eles foram ver depois, depois ele foi ver, era um e-mail que não tinha nada a ver com o Cyberpunk, né? era, era, sei lá, cyberpunk.monster, se eu não me engano, é o que ele falou, ponto alguma outra coisa, sabe assim? Então o cara não teve nem a capacidade de, de olhar de quem era o e-mail para ver se era de uma fonte, de um site confiável, então assim... Uma sequência, não foi uma, né, um erro, foi uma sequência de erros, uh, simplesmente bizonhos, bizonhos. Mas assim, o fato é o seguinte, né, Biondi, a gente teve aí o zangado que aconteceu, uh, parece que o zangado já recuperou, conseguiu recuperar, mas assim, demorou aí o quê? Em torno de uma semana, dez dias, né, para recuperar. E no caso aqui, parece que é algo pior ainda, né? Porque assim, não foi só o canal que foi hackeado, foi a conta. A conta do Peter que foi hackeada. E a conta dele, né? É uma conta administradora que administra e tem acesso a todos os outros canal, canais dele, né? E para quem segue ele sabe que ele tem aí, sei lá, pelo menos uns 4, cinco canais. Então. Se no zangado já demorou uns 10 dias, aqui, meu amigo, eu acho que vai demorar mais ainda e vai ser um processo muito mais complexo, né? Uh, de recuperação da conta. E o próprio Prita ele fala, né, Biondi, que o processo né, do, do YouTube, de conversar com o YouTube, mostrar né mostrar para eles que você é o dono do canal é não, não, não importa né você ser reconhecido aí por literalmente milhões de pessoas e você tá em prática praticamente, em, praticamente não em literalmente todos os vídeos já lançados para canal não importa isso você tem que provar que você é você né É bizarro é bizarro é a mesma coisa né que você ir lá no banco e provar lá pro o banco que você tá vivo né? assim, coisas que eu imaginava que só acontecia no Brasil, mas não, aparentemente acontece no YouTube também. Então, assim, não sei nem o que falar, né, cara? É, é triste, é triste ver um canal desse nível, pessoalmente eu gosto bastante, eu sou bem fã do, do Peter, para mim é um dos poucos, pouquíssimos youtubers brasileiros é, que são idôneos, pelo menos eu acho, né? A impressão que eu tenho. Eu sigo o cara aí já faz anos. E o cara é bem businessman, né, Sim, sim. O cara é bem business. O cara, você percebe que o cara assim tem um, um, é diferenciado, né? O cara sabe do que ele está falando. Ele tem um atino para negócios, né? Exatamente, exatamente e assim é, é complicado né Biondi? é triste ver que aconteceu isso aí justamente com ele e dessa maneira né uma maneira aí que pode complicar a recuperação então assim para quem realmente gosta dele e gosta né do conteúdo dele vai ter que ficar aí um bom tempo é, sem receber conteúdo novo mas enfim, enfim essa é a notícia, né? A gente queria trazer aqui para vocês, para quem não ficou sabendo agora tá sabendo. É... Bom, enfim, não sei nem como que a gente consegue demonstrar apoio, né? Como que vocês aí também conseguem demonstrar apoio, mas enfim, é, vamos torcer aí para que tudo dê certo, né? Pro, pro Peter lá para a equipe Eles consigam recuperar aí sem nenhuma dor de cabeça maior né, do que eu imagino que vai ser, vamos torcer para que tudo dê certo. De qualquer jeito, compartilha com a gente aqui a sua opinião, o que você acha sobre isso aí, sobre esse assunto, foi no bice, não foi um erro que pode acontecer com qualquer um, enfim, diga para a gente aí nos comentários a sua opinião e bora conversar, bora debater. Quero só mais uma vez convidar todos a se inscreverem no nosso canal, curtir o vídeo e ativar o sininho. Fazendo isso, vocês ajudam o Megapunch a continuar crescendo e dá aquela moral para eu E-Beyond continuar trazendo até você o nosso conteúdo. Visite o Megapunch aí nas redes sociais. Nós temos a nossa página no Facebook e no Instagram. Curta as páginas e venha se divertir e dar risada com a gente. Aqui no canal, veja aí os benefícios que eu E-Beyond preparamos para você na área de membro. Acesse a área... Veja se os benefícios são para você, são interessantes para você, e se for, nós ficamos muito felizes em ter você como um patrocinador oficial do canal. Mais uma vez, muito obrigado pela sua atenção, sua visualização. Nos vemos no próximo vídeo, um abraço e até lá.